A série abordou questões sociais da época, como a igualdade de gênero e a discriminação. O papel de Dahin foi inicialmente oferecido a Dick York, porque ele tinha uma semelhança física com o criador da série. Só o saques a feiticeira foi uma das séries mais assistidas durante seu tempo no ar. Elizabeth Montgomery era uma defensora dos direitos civis e frequentemente usava sua influência para apoiar causas sociais. A série foi exibida em vários países ao redor do mundo e ganhou fãs internacionais.